Expande a tela. Tá todo mundo aí, vamos direto pro vídeo então, sem demora. Simbora. Abriu. Bom, pessoal, muito obrigado a todos aí por ficar assistindo o vídeo até o final. Não esqueçam de inscrever-se se é a primeira vez que está no canal. Pode clicar em um desses outros vídeos aqui e também no like, beleza? Isso aí, Rockstar Gamer indo embora. E fiquem vendo meus vídeos aí, beleza? Falou, até!